Aqui é o Dranirel e hoje a gente tá aqui para mais um vídeo de Stumble Guys. E galera, hoje eu vou postar quatro vídeos de uns 10 minutos, 9, 20 minutos, qualquer vídeo aí pode ter esses minutos aí. Então, galera, já vai deixando o like que isso vai dar bastante trabalho, mas aqui eu preciso de alguns likezinhos e também, mano, meio que tentar pegar uns 100 inscritos e para aí eu conseguir bater minha meta, né, galera? E aí também eu vou gravar os quatro vídeos porque eu tô devendo bastante vídeo. E então, galera, como vocês já vão gostar, então vai ter parte 4 esse vídeo hoje ainda. E galera, eu vou começar aqui a partida com o João Pedro, né, João Pedro? É, junto comigo, né, galera? Hoje o Daniel não deixou eu falar, hein? Nossa, ele falou bastante, mas eu nem sei como ele falou tanto assim, mas. Então, já vai deixando o like, se inscrevendo no canal pra ajudar o Daniel e também ativa o sininho, porque se ele postar um vídeo, se você ativar o sininho em todas, aí já vai aparecer, aí já vai aparecer uma notificação no seu celular, no computador, TV, não importa a plataforma que você estiver assistindo o vídeo, que daí já vai ajudar ele bastante, deixar o like e se inscrever no canal, né, Daniel? Sim, e galera, eu consegui essas skins mó da hora, né, João Pedro? Elas são mó da hora, né? Ba Consegui, eu tô com ela equipada. Tá, calma aí, deixa eu ver. Beleza. Ó, galera, ele conseguiu essa skin aqui que eu também tenho. Nós dois tem, ela é uma merda, né, João Pedro? Bora. Ó, eu tenho ela também. E galera, quando iniciar a partida, eu volto, tá, galerinha? Calma aí. Calma aí. Eu vou aproveitar pra aqui. Falou, galera. Daqui a pouco eu volto. Voltei, galera. E já estamos aqui na partida. Ô, galera, olha, a gente conseguiu esse emote também de bananinho. Ó, que da hora. Dá pra fazer sabor, não? Deixa eu ver se eu consigo. Ó, galera, você vem aqui. Uxi. Não, não vai. Deixa eu mostrar pra eu ver. Ó, é meio que assim, só que vai um pouquinho mais alto. E aí a gente vai, entendeu? Igual o João Pedro fez ali, vocês viram, garela? Calma aí. É que é. Lá que você falou do emote lá sem usar o soco. Ah, você usou o emote errado. Eu não usei emote errado, eu queria usar o like mesmo. Ô, galera, tem esse bug aqui que eu não gosto muito. Na verdade, eu odeio, eu não gosto. Eu gosto. Eu não gosto. Não é que eu não gosto. Não é que eu não gosto. É que eu odeio. Nossa, eu previ o que você ia falar, você viu? E ó, galera, quando iniciar a partida, eu volto, tá, galerinha? Falou. Vou pausar aqui. Fala, galera, voltei aqui. Então, a gente já tá aqui em outra partidita. Deixa eu colocar esse botão aqui em outro lugar. Pronto. A gente tá aqui com a mesma skin, né? E o mesmo rastro. Quem sou eu e quem é o João? É o mesmo rastro? Ah, não. Eu tô com de light. Ah, é verdade. Eu pensei que você tava com de banana. E galera, também, quem não viu, tem esse evento aqui das bananas que dá pra conseguir banana gai de graça. E o João Pedro ficou muito feliz porque é skin favorita dele, né, João Pedro? A minha, sabe qual é, garela? Nenhum.
Qual que é, Daniel? Não sei. Acho que, mas eu acho que eu sei ser Fire. Ah, não. Da banana adora. Ah, não. Ô, galera, a gente inventou esse negócio de banana adora do nada. Ô, galera, eu vou passar aqui o vídeo, tá? Falou quando eu iniciar o voto, tá, galerita? Galera, voltei aqui, né? Ô, galera, tem uns erros aqui, né? Estão meio cagados. Houve um engano? Houve um engano? Ô, galera, agora eu não vou cortar, não, porque a partida foi em menos de 10 segundos. Não vale a pena cortar, não. Quantos minutos tá o vídeo? Deixa eu ver. Mano, eu sempre perco essa bolinha aqui. Aqui, ó. 6 minutos. Sai! Mano, os caras ficam entrando em vez do João Pedro. Não sei pra quê, velho. E, galera, eu tô aqui com a banana dourada e o João Pedro tá com o rato. Ô, galera, a gente tá aqui, né? No ratinho das batatas. Ratinho das batatas. O rato comeu a batata e depois soltou. Galera, vamos aqui, né, galerita? Ah, mano, que merda. Pule da deixa, ó. Ah, não. Olha, galera, eu vou tentar mostrar pra vocês aqui a burla. Não usa ainda, não usa. Não usa, eu usando. Vai, usa aí, deixa eu... Tá. Cuidado! É aqui, ó. É assim, galera, só que isso é meio... Ai, deixa... Galera, Deixa eu mostrar, João Pedro, pra eles verem direito. Ó, galera, é assim, ó. Deixa eu só passar dessa parte. Senão... Aê, ó, é assim. Não é assim. Não é assim. É bem assim. É assim, ó. Não, peraí, galera. Ó, deixa eu mostrar como que é a borda da... Calma aí, eu mostro. Ó, é assim, galera. Vocês meio que jogam a banana, certo, galera? Daí depois, você espera vir um bloco na banana, daí quando vocês meio que pulam na banana. Quando vocês foram atingidos na banana, você pula bem na hora, igual a borda do espelho, do estabocais. Sim, ô galera. Ah, mano, sai daqui, burro chato. Tropa dos cão. Galera, eu vou pausar o vídeo aqui e eu já volto. Fala, galera, eu voltei aqui e o João Pedro foi bugado. Né, João Pedro? Eu não sei fazer burla, galera. Mano, na verdade eu sei, só que eu sou bosta. É meio que assim, a gente sabe fazer a burla, só que a gente ainda erra umas vezes. Não é igual o Cortex que acerta sem errar, né, João Pedro? É. Galera, eu vou pausar e já volto, tá, galera? Quando começar eu volto, falou. Ô, galera, eu vou fazer uma estrala aqui só pra dar um clima de emoção. Vambora ver aqui, né? Galera, voltei aqui, né? Com o estralite das casas. Como assim estralo, velho? É que eu coloquei um estralo quando eu pausei o vídeo. Aí quando eu voltei, eu coloquei outro estralo.
Aí ficou estralítio das casítias. Galera, eu já volto quando iniciar. Falou. Ô, galera, eu vou esperar aqui o João Pedro, né? E aí, enquanto isso, eu vou contar minhas skins aqui, né, galera? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, dezoito, dezenove, vinte. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 37, 38, 39, 50. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 37, 38, 39, 10, 60. 61, 62, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 110. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 120. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh, meu Deus. Tá, calma aí, galera. Nove, dez, 130, 101, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 140, 140. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 150. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 160. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 150, 180. Galera, eu vou aceitar aqui o João Pedro. Então, galera, estamos aqui com JP, né, galera? Eu contei minhas skins aqui. E no total deu 180, galerita. Eu vou pausar aqui para quando a gente iniciar, eu volto. Falou, galera. Falou. Voltei aqui, galera. E, galera, a Animal entrou aqui, né? Por algum motivo eu convidei ela. Porque eu sempre aperto convidar todos. E ele? Toma. Me deu soco, é? Gente, eu vou mostrar a burla da banana, ó. Você vem aqui. Nossa, burla da banana. Mas eu acho que o pessoal que tá assistindo já entendeu, né? É, eu acho que já entendeu. Nossa, você me deu ali um vlog? Eu? Sei lá. Tá, deixa eu dar um bombadinho. Não faz, João Pedro. Vem, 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 vem. Ah,
boa. Galera, e a gente tá aqui porque a gente tá feliz que batemos 25 inscritos. Nossa, mas... Tá aí, Tim? Sai, animal. Ah, ela ficou no cantinho do Rafis, não dá, mano. Tá expectando? Tô. Mano, a Animore é muito chata. Ela ficou no cantinho do Raf, velho. Uhum. Mata ela aí. Ah, não. Espera aí. Perdeu, já era. Perdi. É, perdeu. Galera, quando eu voltar, eu despauso, tá, galera? Falou. Calma aí, galera, que não deu certo. 3, 2, 1 e... Voltei, galera! Tito para capalara tolada. E o galera... A gente vai arriscar um Rafizitius aqui, né, galera? E como vocês sabem, eu vou errar a maioria. É, acertei dois, mas errei um. Então, galera, quando der certo, eu bato aqui, tá? Galerinha, falou! Voltei aqui, galerita, e entrou 4 pessoas. Porque, tipo, literalmente abriu fold, tá ligado? Uma emote que eu acabei de ganhar. Esse daqui, ó, galerita. Da banana? Tá, poxa, quanta banana. Quanta banana, velho? Meu Deus. E eu... João Pedro, conta a banana, eu sou uma delas. Faz Rafis. Entendedores entenderão. Tô raio que eu Ah, o cara foi de Earth. GG. Nossa, olha uma pesada. Calma aí, deixa eu dar um tracker aqui. Uxi, dá um tracker. Não. Aê. Não tela. Aqui eu não vou fazer burla da banana, claro. Porque não pode arriscar, né? O pessoal que tá assistindo o vídeo já entendeu, acho, que é a burla da banana. Acho que não, hein? Vamos explicar de novo. Pro. Boa. Por que que a Animal deu os safes? Quebra. Entendedores entenderão. Deixa. Ah, não pulou, boneco. O boneco não pulou, galera. Vocês viram? Eu fiquei apertando, o boneco não pulava. Ah. Oxi! Que? Negócio do nada, velho. Que raiva, velho. Galera, quando tudo dá certo, eu volto. Galera, eu voltei. E galera, tá dando ideias aqui, né? Dão ideias no comentário para quando eu fazer vídeos. Que não... O cara já perdeu? Tá, mas dê ideias pra eu fazer vídeos aqui, né, galera? E, João Pedro, fica aqui do meu lado pra finalizar. Beleza, vem. Então, galera, esse foi o vídeo. E, farou!